Aguardo Mariano. Tony Macedo, bispo de Afogados de Ganzeira, em Pernambuco. Presentes os membros do Colégio de Consultores da Diocese de Mossoró. Reverendíssimos padres Flávio Augusto Forte de Melo, padre Charles Lamartine de Souza Freitas, padre Porcídio Lopes dos Santos Neto, padre Wesley Paulo Pereira de Melo. Já meu coração falar desde o início aqui com o senhor, aqui é o que nosso povo produz, é o que a gente produz. E falar do povo de Mossoró, o povo que produz, o povo trabalhador, o povo de vontade de trabalhar. E tudo isso aqui é Mossoró. É essa resistência, é o legado, é a educação,